Dando prosseguimento às nossas atividades, será realizada agora a apresentação de Cleuton Sampaio de Melo Júnior, da SuperST da Regional Rio de Janeiro do Centro, que falará sobre NetBaker, aumentando a entropia do universo móvel. Mestre formado pelo IPMEC, é professor universitário e arquiteto de software, certificado como SCEA e PMP, com grande experiência no desenvolvimento de aplicações corporativas distribuídas. Atua como professor universitário há muitos anos e é analista de sistemas, com mais de 30 anos de experiência. Tem vários livros publicados pela editora Brasport. Atualmente trabalha também no SERPRO, lotado na SuperST, STDAI. Cleuton, pode começar. Boa tarde a todos. Eu fiquei muito feliz de ter sido convidado para dar essa palestra aqui. E, na época, eu falei que essa era uma palestra que eu já tinha ministrado em outros locais. É uma palestra que eu fiz fora do SERPRO, com um grupo que eu trabalho, que um dos representantes também está aqui, o Francisco, que é atrás. E nós vamos apresentar para vocês exatamente no formato como nós fizemos. Então, não tem o logo do SERPRO, é uma palestra do nosso grupo Open Source. Só um momentinho. Já a maldição do celular. Vamos lá. Essa palestra, deixa eu colocar aqui a apresentação. Pronto, assim vocês se livram da minha cara feia, vem a palestra que é melhor. Essa palestra nós ministramos em alguns eventos e universidades. Quando eu falo nós, o meu grupo é esse aí, The Code Bakers. É um grupo de desenvolvimento open source voltado ao estudo de aplicações móveis. Não só Android. A gente começou com Android, mas nós também temos alguma coisa na área de iOS e de multiplataforma também, com PhoneGap, por exemplo. Para começar, apesar de já ter... Ele já falou um pouco sobre mim, aí está o meu currículo. Quem quiser ver alguma coisa, alguma informação, quem quiser saber por que eu estou aqui falando esse caô para vocês, né? Alguns dos livros que eu já escrevi, esses dois de cima são os últimos, o de Java ES6, o de Macros, no BR Office. Ou seja, nada a ver com Android, até agora. A razão de eu não ter escrito um livro de Android até agora é porque eu estou esperando ter alguma estabilidade para fazer um trabalho com coerência. Por enquanto, esse lançamento do Ice Cream Sandwich aí pegou muita gente, inclusive nós, de calça curta. A gente ainda está estudando, ver como é que vamos fazer. Existe muita briga ainda entre os próprios fornecedores. Os usuários estão com uma série de reclamações com o Ice Cream Sandwich. Por exemplo, o Samsung Galaxy S parece que não vai ser migrado para o... Não vai ter disponibilização de upgrade para ele. Vários celulares considerados de ponta e tablet não terão atualização para o Ice Cream Sandwich. Então, está uma revolta meio grande no mercado no momento. Não sei se vai ter alguma mudança. O dia que estabilizar um pouco, pode ser que eu prepare algum trabalho sobre Android. Bom, qual é a motivação do trabalho que gerou essa palestra? Aliás, essa palestra deve ser bastante curta. Eu vou fazer algumas demonstrações aqui. Se não tiver perguntas nem nada, deve acabar bastante rápido. Então, vamos dar uma enrolada para ver se a gente gasta melhor o tempo. A motivação do trabalho foi essa frase do Andy Warhol, que era um artista pop, ícone da chamada pop art dos anos 60, 70, um pintor norte-americano. Ele disse isso: um dia todos terão direito a 15 minutos de fama. Quando eu me lembro dessa frase, eu lembrei assim, não, quando surgiu a web, eu falei, não, a web vai ser o canal que usarem e quer que essas pessoas tenham liberdade de desenvolver código proprietário, inclusive, e não divulgar o fonte, o LGPL é uma opção interessante. Então, a licença dele é LGPL e ele tem aqui... alguns adendos, dizendo explicitamente, além do LGPL, o que você pode fazer e o que você não pode fazer com software. Você pode usar o NetBaker para o que você quiser, desde que em algum lugar você diga
que o seu software usa o NetBaker. Só isso que a gente está querendo, mais nada. Você não precisa divulgar o fonte do teu software, não precisa fazer nada disso. O GPL, em certos pontos, deixa entender que você tem que disponibilizar o fonte daqueles componentes que você está usando. Agora, ele é muito vago quando fala de trabalhos derivados. Chega a ser específico em alguns pontos, vago em outros. E há um questionamento muito grande. O Richard Stallman, por exemplo, acha que tudo feito usando software GPL tem que ser GPL. Aí entra uma discussão no meio do assunto, a gente quis fugir um pouco disso. Bom, cortando blá blá blá, aqui está o NetBaker Core. Esse pacote é que você tem que copiar para o seu aplicativo. A interface que você tem que implementar é essa aqui. Tá? Ela tem aqui dois métodos, ó. O set service instance e o process request. São só esses dois. Tá? E aqui, essas classes você não mexe, NetBaker Service, NetBaker Starter, você não mexe nessas classes. E aqui está um pacote com a implementação, é o protocol. Tem uma implementação muito simples dessa interface, que é essa classe aqui, ó. Implemente NetBaker Protocol. E aqui nós fazemos um HTTP muito simples, você tem uma ideia? A gente não abre nem arquivo, ó. A gente manda direto um stringão de resposta. Só isso. Para tornar o mais simples possível. Nessa classe aqui, você não tem preocupação com thread, com nada disso. Nada. Tá? Você já recebe o request, processa o request e devolve. Bom, então, falando bastante, vamos rodar o NetBaker para vocês verem. Ele é muito menos, assim, charmoso que o Web Expose, né? Mas o importante dele é você poder usá-lo para fazer outras coisas. Então tá aqui, vou startar o serviço. O redirecionamento ainda está válido aqui, então eu posso chegar no browser. Lembrando que esse redirecionamento só é necessário se você estiver rodando como eu estou rodando aqui, de dentro do emulador. Tá? Tá aqui. Processou, bateu lá e veio a resposta. É muito menos charmoso que o outro, mas é o NetBaker funcionando com um protocolo padrão, implementação padrão que nós colocamos, que você pode usar, alterar e fazer a sua própria implementação. O que você não precisa do NetBaker é justamente a Activity, aquela tela, essa tela aqui, ó. Você não precisa dela. Provavelmente, isso aqui vai ser dentro da sua aplicação, você não vai ter essa Activity. O que você precisa? Isso aqui você não precisa. Você precisa só desse pacote e da implementação que você vai fazer dessa interface aqui. Só isso, mais nada. E no nosso site a gente ensina como é que você desenvolve essa implementação. Tá? Bom, a apresentação era isso. Né? A gente queria mostrar como é que o NetBaker funciona, a utilização dele e dizer que é um projeto open source. Algumas pessoas contactam, a gente diz assim, ah, mas peraí, por que você não bota isso, não bota aquilo? Gente, fala sério, isso aí é um aplicativo open source, feito por comunidade, para a comunidade. A ideia é que as pessoas colaborem, as pessoas também usem e deem sugestões. Mais do que isso, sejam committers também, adicionem funcionalidade, porque todo mundo sai ganhando com isso. A comunidade inteira pode se beneficiar com software desse tipo. Bom, isso era o que eu tinha a dizer. Eu vou tirar o som aqui agora e abrir para perguntas. Zonas regionais, posso ler alguma pergunta? Boa tarde, Cleuto. Aqui é Alexandre, de Curitiba. Eu queria, antes de ter algum tempo, eu queria saber de você como é o relacionamento com a comunidade. Assim, se a comunidade tem contribuído, como é que ela tem participado dentro desse projeto? Bom, excelente. Eu combinei com esses manés aqui de trás, mas eles não fizeram essa pergunta, né? Que é importante. É importante. Combinei com eles, não fizeram a pergunta. Sua pergunta foi muito oportuna. Relacionamento com comunidade no Brasil é assim: você dá e eles tomam. É sempre assim. Você coloca material, você coloca artigo, leva pedrada, tem muita trollagem
e poucos colaboram, muito poucos dão retorno para você. Tá? A verdade é, comunidade, por exemplo, quem dá mais retorno para a gente são os estrangeiros. Tem muita gente estrangeira que usa os produtos, sugere modificações, quer ser committer, entra e altera as coisas. Mas não sei por quê. No Brasil não tem essa cultura. Não sei se é um problema de formação universitária, nas universidades não estão divulgando o trabalho open source. Não sei o que, que acontece. É, o relacionamento de comunidade aqui não é uma coisa fácil. As pessoas querem muito, mas dar em troca é difícil. Embora nós temos exceções honrosas. Tem algumas pessoas, um grupo pequeno, mas que está sempre colaborando com a gente.